report is spreading like a plague. These criminals must be rounded up and... Celebrate, man! Was I supposed to shadow something here? Let's go, mister! Get to the objective! Hell yeah! We are stronger together. Bamboozle! Freed! The energy shall be freed! Bubble! Oil and why do we fight? Because we like it. A Ninja Theory tem planeado para este ano dois novos jogos, já no seio da família Microsoft. O primeiro é a sequela do excelente Hellblade, Senua's Sacrifice, previsto para o final do ano com o lançamento da Xbox Series X. Mas antes disso, lançou agora Bleeding Edge, aquilo que podemos apelidar de um Overwatch, mas mais focado para espadas e armas melee. Mas não só, é um jogo exclusivamente online para ser jogado em equipas de 4 jogadores e cada elemento tem de escolher uma personagem com um papel claro na sua equipa. Há tanques, elementos focados a dar dano e, claro, as unidades de suporte, com healers e escudos para apoiar a retaguarda. É um jogo mais tático do que se espera inicialmente e só quando a equipa sabe o que tem de fazer, não só os objetivos do mapa, mas o seu papel na formação, se pode pensar em amealhar vitórias. O estúdio olhou atentamente para a fórmula do Overwatch e naquilo que sobressai. Ou seja, as personagens bem definidas e carismáticas, assim como um estilo artístico animado e colorido. Mas o principal problema do jogo, e que talvez se adivinhasse na beta, é a falta de profundidade desta proposta. Falta de conteúdo. As personagens são poucas, só existem 11, e os meta-objetivos são inexistentes. Ainda não foi introduzido nenhum sistema de rankings, e há duas ou três skins para desbloquear, que no fundo são variações de cores de roupagens da personagens e umas quantas overboards, que é um meio de deslocação rápida durante a partida. E o jogo foi desenhado para ser transmitido em streaming, colocando-se a jeito de ser adotado pelos eSports. Já há uma 12ª personagem em caminho, o golfinho Mecho, dentro de um tanque com pernas. Fica a sensação que a Team Ninja fez um soft launch, não assumido, uma versão de Early Access para ver se o jogo pega, quando mesmo tem bastante potencial. E essa estratégia pode, e vai levar ao afastamento de potenciais jogadores, que não veem um grande incentivo para jogar, para além de fazer o level up às suas personagens e desbloquear chips de buffs para as mesmas. Cada personagem pode ser caracterizada com até 3 chips que alteram estatísticas. É uma forma de transformar a sua personagem ao gosto de cada um, seja aumentar a sua energia, o alcance dos ataques ou a eficiência das suas habilidades especiais. Quando se focam numa build, e numa rotação de ataques, equipar os chips relativos à decisão fazem toda a diferença. No campo de batalha, se são healers, então devem mesmo salvaguardarem-se e apoiar os companheiros. Se são tanques, então saltem para a linha da frente e deem o corpo às balas. Sim, porque existem combates melee, mas também à distância. Algumas personagens misturam um pouco das funções, como healers melee que curam enquanto batem, ou tanques que geram escudos aos companheiros adjacentes. O jogo foi desenhado para recompensar o timing, saber quando aplicar as suas habilidades, em vez do típico esmagar dos botões. Terão acima de tudo de gerir muito bem os cooldowns das habilidades, em vez da criação de combos. E isso só aparece e se torna mais divertido quando realmente conhecem as habilidades das personagens. Cada personagem tem um ataque, pode ser melee ou à distância, e duas habilidades com cooldown, assim como o Ultimate, que vai se recarregando no decorrer dos encontros. E estes têm duas variações que podem optar no momento de escolha da personagem. De notar ainda que o jogo tem um sistema de trancar os adversários ao estilo de jogos de combate, pelo que os puristas da competição vão detestar a ausência de skills necessária para atingir os inimigos, tal como em Overwatch. A minha personagem favorita é a Bruxa Maeve, que anda montada no seu próprio caldeirão tecnológico. É uma personagem complexa de dominar, mas muito completa, pois tem uma habilidade de fuga, uma trap que prende os inimigos e ainda um canalizador de vida que tira energia aos adversários para se curar. E o seu ultimate arremessa para cima dos inimigos. Mas há outras personagens para diferentes gostos, como o samurai urbano Daemon, ou o Dr. Voodoo Kulev, que no fundo é uma cobra que usa um zombie para se deslocar, ou o Gizmo, uma engenheira que depende de bots para ajudar nos combates. Ao contrário de muitos títulos, não devem procurar os confrontos. Devem organizar-se em equipe e cumprir os objetivos dos mapas para vencer. E os conflitos são obviamente feitos no interesse comum das equipas e por isso não há grande espaço de manobra para lobos solitários. Enfrentar dois ou mais adversários sozinho significa morrer e perder preciosos segundos no respawn.
A Ninja Theory apresentou um jogo divertido, acima de tudo muito acessível, com a missão de oferecer personagens interessantes, mas muito tímida no conteúdo a médio e longo prazo. As partidas são frenéticas e divertidas no geral, no entanto, noto que muitos jogadores já abandonaram os servidores entre o seu lançamento e estas duas semanas do jogo na rua. Mas é um pouco mais demorado em emparelhar os jogadores para iniciar a partida. E é uma pena, esperando que o estúdio não desista prematuramente do jogo. Salientar, no entanto, que embora esteja gratuito no serviço Game Pass, fora dele custa 30€, e muitos vão olhar para este jogo e considerar que existem outras propostas semelhantes em formato free-to-play com mais conteúdo.